rage on that beat going crazy. Thank you.
Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma live aqui no canal Diogo Desenha. Sejam todos muito bem-vindos, beleza? Iniciou, é isso aí pessoal, iniciou com a votação aí já, né? O pessoal votou, que eu vi, pelo que eu vi, é que votaram no Boruto, tá? Então, na verdade não é só Boruto hoje, né? Vou começar com o Boruto, tá bom? Vou botar uma musiquinha pra mim aqui no celular, pessoal. Vou botar uma musiquinha aqui já volto aí, pera aí. Só um minutinho, já mando salves aí, tá? Então, pessoal, salve, salve Sara Ribeiro, salve também Matheus Luiz, salve Gabriel Hataki, salve Natália Gamer, quem mais quer salve aí? Salve Lucas Brinca, Itachizinho, salve, salve, salve Gustavo Potter, Juliana Ferreira, Mai Yugi, salve também o nome chinês ali que eu não sei, ou coreano, mas salve o melhor canal do Brasil, desenho Boruto, beleza. Ele caiu também, né? Salve, salve Gonçalo, salve Gara. Salve Matheus Buzz, e aí parceiro, beleza? Senhor Nukenin, e aí, tudo bem? Salve Paulo Raul, salve João Chiarete, Kratos FF, Edivane Antero. Salve Gara XD, Emerson Desenhos também, salve, salve. Eu acho que é isso aí, né, pessoal? Estamos com 37 pessoas na live, estamos com 36 likes. Então tá dizer ok, né? Tá certinho aí, beleza? Não esqueça do seu like é importante, tá, pessoal? Pra mim continuar com as lives sempre aqui, né? O like, ele serve pra motivar, né? Que eu possa continuar gravando os vídeos, fazendo as lives também, tá? Salve, salve. Bom, eu até posso mandar um salve pra ti, só que eu não consigo ler o teu nome aí, que tá em coreano. Tá bom? Se conseguir arrumar o nome ou tu falar o nome pra mim aí, eu consigo ler. Diogo, você pode fazer uma live de como desenhar o Konohamaru em Boruto? Tá, posso fazer sim. Na live de hoje eu vou fazer o Boruto, tá? É que eu entendi que tinha pedido o Boruto, ele não vi que era o Konohamaru. Você é o fã, obrigado, cara. Salve Marcelo Williams. Xing Chong, tá? Salve, salve pro Xing Chong. Esse é o nome dele, eu acho, né? Jogo desenho Kakashi com o Sharingan. Já fiz em live e já fiz também em vídeo, tá? Salve Guilherme Souza, beleza parceiro? Luiz Felipe também, salve, salve. Tá muito alta a música aí, pessoal? Ou minha voz tá muito alto? Pois eu baixo um pouquinho aqui, pera aí. Eu acho que tá bem alta a música, né? Tá, vamos lá. Meu nome é Isaac. Salve, salve, Isaac. Salve também Tânia Gomes, Samuel Pedro. Diogo, me manda salve, por favor. Quero muito seus conteúdos. Assisto todos os seus vídeos. Tá, eu entendi, mas teu nome tá em japonês. Não tenho como mandar um salve pra ti. Eu não consigo ler em mandarim, né? Entendeu? Ah, tá tipo em mandarim teu nome ali. Não sei qual é o nome, né? Se puder botar teu nome nos comentários aí, eu posso ler. Bater 100 likes, hein, pessoal? Vamos lá. Vamos chegando aos próximos aí de 90k de inscritos, né? Tô muito feliz e eu espero que chegue logo aos 100, né? Lembrando, quando chegarmos a 90k de inscritos, vai ter um Diogo Responde especial pra vocês. E quando chegarmos a 100k de inscritos, vai ter um vídeo mais especial ainda, que vai ser um vídeo abrindo a placa aí junto com vocês, tá? Vamos ver se vai dar certo, né? Salve Otávio MPC também. Meu nome é Chiquito. Ah, beleza. Chiquito, então. Salve, salve, Chiquito. Um abraço pra ti, viu? Salve, Samuel Pedro. Já mandei, né? Matheus Luiz, já mandei salve também. Goku Super Saiyajin 3, é isso? Posso fazer. Faz um vídeo desenhando personagens de Five Nights at Freddy's. Ah, também. Eu tenho uma playlist no canal aí de Five Nights, tá? Dá uma olhadinha aí que tem vários que já fiz, já. Salve, mundo da Keila.
Hoje é suquinho de mamão, pessoal, ó. Mamão com laranja. Ontem era de uva, né? Antes que me perguntem aí. Salve, salve, faz o Boruto fazendo Rasengan. Eu achei uma referência aqui no, na internet, pessoal, do Boruto com a boca aberta, com uma marca no olho, uma marca azul no olho, e com o um olho preto. Totalmente preto, só com uma bolinha azul. Acho que é o tal de Jougan, não é? Jougan. Acho que é isso, né? É fundo Chiquito, como é que é? Fundo Chiquito, é isso? Jogo faz um vídeo desenhando o melhor da Chibi. Eu já fiz o melhor da Chibi, eu acho, pessoal, que eu já fiz o melhor da Chibi. Deidara Soares, já conhece, tá? Já conhece também o senhor Igor. O Igor já conhece também. Ah, vamos lá, pessoal. Acho que eu vou desenhar de uma vez, né? É que eu não consigo mostrar a referência aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar a referência pra vocês verem. Pera aí. Vocês têm como colocar a imagem aqui? Eu queria só uma imagem, uma sobrepor uma imagem rapidinho aqui, pera aí. Daí eu consigo mostrar pra vocês aí a referência. Mas eu consigo aqui. Imagem, ok. Deixa eu pegar aqui uma imagem rapidinho. Daí eu já mostro pra vocês onde é, como é que é a imagem aqui, pera aí. Aqui, ó. Essa imagem aqui. Ó, essa é a imagem aqui, pessoal, que eu vou desenhar hoje. Conseguiram ver aí? Vou dar uma diminuída nela aqui. Deixar ela aqui assim no cantinho. Esta é a imagem que eu vou fazer hoje. Esse desenho que eu vou fazer hoje. Tá? Vou tentar, né? Nem sempre dá certo, né? Nem sempre dá certo. Muito top, né? Eu não conheço o artista, tá, pessoal? Tá escrito ali, deixa eu ver aqui, acho que deixa eu aumentar pra vocês verem aqui. Eu não conheço o artista que fez, né? Ó, vamos ver o nome dele aqui. É Iorino Yama, Yama, Iorino Yama, acho que é esse o nome dele, tá? Dá uma pesquisadinha aí no Google que você vai achar também a imagem aí, beleza? Eu deixo a imagem de referência no cantinho ou não deixo a imagem, pessoal? Posso tirar também se quiser, eu tiro aqui também. Desenhar um cavalo. Cara, eu já fiz um cavalo aqui no canal. E já fiz ele em tanto como desenhar. E também já fiz uma speed art. Não, speed art não. Aquele. Como é que fala? É ASMR. Salve Spike do like. Deixa o like aí, não esquece. Você não fez não, o melhor da Chibi, não? Então eu vou fazer. Então eu vou fazer. Eu fiz o melhor do normal, acho, né? É o Chibi eu não fiz. O jogo você pode desenhar o time 7. É que assim, Natália, time 7 eu já fiz ele aqui várias vezes no canal, tá? Já fiz ele tanto em estilo chibi quanto em estilo normal, nas lives. Mikael Natal, obrigado por se inscrever, Mikael. Seja bem-vindo ao canal aí, viu? Cleison Luiz, rapaz, quanto tempo o Cleison não aparecia aí. Pessoal, pra quem não conhece o Cleison Luiz, tá? É um cara que ele apareceu no canal aqui quando eu tinha... Olha, não lembro a quantidade de inscritos que eu tinha ainda, mas eu era muito recente no canal aqui. Acho que eu tinha o quê? Uns 1K de inscrito, eu acho. O Cleison Luiz é um cara que vinha muitos anos atrás nas lives e voltou hoje aí, ó. Vai ver como eu recordo das pessoas lá do passado, né? Isso faz uns 4 anos pra mais, né? Uns 3 ou 4 anos pra mais. O jogo, a qualidade tá muito ruim. Cara, acho. Pra mim, deixa eu dar uma olhadinha, pera aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Pra mim tá verdinho aqui no, na a live. Pode ser que seja da internet. Faz assim, ó. Vai aqui embaixo, tá? Tem a partezinha ali da engrenagem e coloca pra 1080p. E daí melhora a imagem pra ti. Bota em Full HD. Tá? Agora se tiver pela televisão, eu não sei como é que tu faz daí. Que bom que ainda lembro de. Claro que lembro, Cleison. Não vou lembrar como, cara. Tava sempre nas lives aí, trocava várias ideias comigo. Era muito bom. Líder da máscara preta? É, eu posso fazer. Fala do round 6, né? Desenha o Pan usando o China Tensei. Como assim? Salve, salve, Guilherme Cortina. Abrindo caixas FF também, salve, salve. Desenha um cavalo de corpo inteiro. Já fiz, pessoal. Eu acho, não, não fiz não, mas posso fazer num vídeo, tá? Jogo faz ontem. Faz Homem de Ferro, acho que é Ontem de Ferro, não. O Pen, tá, pessoal, vou começar com o Boruto aí, tá? Vamos lá, então.
Vamos passar pra câmera de desenho aqui. Vamos desenhar de uma vez, né? Agora que eu vi, deixa o like. É isso aí, pessoal. Eu vi... Ah, tá. Entendi. Deixa o like aí. Não esquece, hein? Vamos lá? Estamos aqui, então, já. Estamos, na verdade, né? Aqui. Eu vou colocar, eu acho que a imagenzinha de fundo ou não coloco? Vocês querem que eu coloque a imagem de referência aí na tela, pessoal, ou não? Não precisa. Vocês decidem aí. Coloco ou não coloco? Deixa eu ver a votação como é que tá aqui também, né? É, deu Boruto mesmo aqui. Vou encerrar a votação agora, que deu Boruto. Tá? Vocês decidem se eu coloco ou não aí. Posso colocar, deixa num cantinho aqui, né? Ó, deu 113 votos aí. Boruto ganhou 40%. Quase deu Gaara, hein? Quase deu Gaara. Tá, vou colocar então aqui num cantinho. Pera, deixa eu só mexer na imagem aqui das regras aqui. Eu consigo botar essas regras mais pra cima um pouquinho. Deixa eu ver. Vou colocar mais aqui assim as regras. Deixa eu ver, tá diminuidinho as regras aqui. Eu consigo colocar a imagem menorzinha ali. Pera aí. Beleza, acho que aqui já tá bom. Eu consigo pegar a imagem lá. Deixa eu pegar aqui rapidinho. Ela fica bem, bem pequenininha aqui embaixo, tá? Mas é o que dá pra fazer aí, ó. Beleza, é isso aí, pessoal. Tá um pouquinho maior, né? Deixa eu ver se eu consigo um pouquinho maior. Acho que aí tá bom. Pera aí. Eu sou bem complicadinho, pessoal, pra esse negócio. Eu gosto de deixar tudo alinhadinho. Se não tiver alinhado, pra mim, não fica legal. Eu tenho toque, né? Toque de alinhamento aí, ó. Se não tiver tudo alinhado, não acho bonito, ó. Acho que agora tá bom. Aí a imagem, então, que nós vamos fazer hoje. Salve, salve, se divertindo com meninos. Salve, Ana Luísa Cruz. E aí, Ana Luísa, beleza? Diogo, minha live bugou, não. Desculpem. Pessoal, lembrando, tá? Se tiver muito, muito bugada a live pra vocês aí, a imagem da live, né? Vai até configurações aí na engrenagenzinha e coloca aí pra UHD, tá? Daí a imagem melhora a imagem de vocês, beleza? Salve, Daniela Veloso, Miguel Souza, Floresta Maia. Mundo da Keila, salve, salve também. Poder fazer os Hokages. Claro, poderia sim. Bom, ontem eu tentei fazer, não ontem não, numa live eu tentei fazer aquele monumento dos Hokages e, meu Deus, ficou horrível. Mas muito horrível. Então eu desisti. Caraca, ganhei um salve, meu Deus. Mas que vai ganhar outro, quer ver? Miguel Souza Floresta Maia. Salve, salve, parceiro. Seja bem-vindo ao canal aí, viu? Sempre bem-vindo aí, tá? Não esquece de se inscrever, se não se inscreveu ainda. Salve também Pedro Moroni. Salve João 23. Pedro FF também. Salve, salve. Finalmente... teve uma ideia de desenho para você tentar desenhar. Você pode tentar desenhar o Ryuk de Death Note. Eu já fiz o Ryuk, eu acho, tá? Não estiver enganado, né? Acho que eu já fiz. Salve, Naruto Edits Oficial. Estamos com 61 pessoas na live, pessoal. 61 pessoas. Estamos com 90 likes quase, hein? Acho que chegamos até 50. Até 50, não. Voltamos a 50, não. Chegamos a 100. O link do Zelda eu já fiz também, pessoal. Eu vou fazer desenho que eu não fiz ainda, tá? O Boruto já fiz também, só que é um Boruto diferente dessa vez, né? Salve, Madarão! Tô com uma preguiça de terminar o desenho do Pen. É, quando dá preguiça mesmo. Kawane. Chegou pra ajudar a gente aí, hein? Vamos controlar esse flow aí na live. Obrigado por vir, Kawane. Um abraço, viu? Funcionou? Funcionou, viu, pessoal? Então eu falo sempre, pessoal. Se tiver ruim... a qualidade da live de vocês, tá?
Pai aqui embaixo no YouTube, na partezinha da engrenagem ali. Coloca a engrenagem, aperta ali, vai ter configurações. Tu coloca em parte de... Deixa eu ver aqui. Vai na engrenagem, detalhes, e clica em qualidade. E coloca ali em 1080p, que é o HD, né? Que seria o Full HD, né? Beleza? Que vai ficar bom aí pra vocês a live, tá bom? A qualidade da live, né? Vamos lá, então, começar o desenho? Eu vou fazer ele não muito grande, vou fazer ele aqui assim, mais ou menos. Daí eu consigo fazer tanto ele aqui, posso colocar mais algum, talvez aqui, mais alguns desenhos depois, né? Deixa de cá. Ó o meu ovo aqui, ó. Esse aqui é o ovo totalmente ovo, né? O oval totalmente ovo aí, ó. Desenho os Uchihas. Já fiz o Uchiha, pessoal. Fiz há pouco tempo, tá, né? Fiz a família Uchiha, né? Que seria ali o Sarada, Sasuke, a Sakura e mais um, não é? Não, só os três, né? Só os três. O Klonoa tá último porque ele não é muito famoso. É, por isso que eu falo, né, Gonçalo? Por isso que eu não desenhei ele ainda, entendeu? Muito pouca gente pede, né? Salve, Gabi Desenha! Nossa outra moderadora também chegou. Salve, salve. Chegou no esboço hoje, né? Chegou tranquilo, ó. Chegou cedo. Pessoal, eu peço bastante para vocês darem o like, deixarem seu like, porque eu sei que deixar o like é fácil, é simples e é de graça, e também me ajuda muito, por isso que eu sempre reforço isso aí. Deixem o like, que o like é importante, tá? Sei que pode ser até meio chato, às vezes, que falam aqui, ó, deixa o like, parece que eu tô mendigando o like, mas não. O like é fácil de dar, deixa o like aí que me ajuda bastante, tá? Porque eu sempre reforço isso, né? E sempre vou reforçar, mesmo que não gostem, né? Porque meu trabalho, eu preciso dos likes. Eu preciso dos likes de vocês, beleza? Bom, a base já tá aqui, bem dizer, finalizada, né? Quer dizer, finalizada não, começada, né? Vamos agora pra parte de... Ó, antes de abrir o chat ao vivo, eu sempre dou o like. Ô, legal, Melissa, obrigado, viu? Façam como a Melissa, viu? Façam como a Melissa. 105 agora aí, ó. Muito obrigado, viu? Isso que é bom reforçar sempre, né? Tá, vamos começar aqui pra me focar no desenho, senão eu vou acabar me perdendo aqui. Bom, agora com referência aqui no lado, ó, fica muito mais pressão pra mim aqui, né? Se eu errar o desenho, pessoal, eu não tenho como falar assim, não, eu fiz o desenho no meu estilo, né? Não tem como fazer isso, né? Eu tenho que fazer ele praticamente idêntico aqui, né? Se essa for a ideia também, né? Se a ideia for fazer mais no estilo próprio, né? Eu posso usar só a referência, só para pegar alguns detalhes do desenho também, né? Então agora eu não posso errar aqui. Já ficou uma pressão, estou me sentindo pressionado já, né? Eita, começando a arte, é isso aí. Estamos começando, Miguel. Tudo bem? Deixa eu já meio que separadinha aqui essa basezinha dos olhos. Pessoal, no começo, o meu... Geralmente tem muita gente que faz esboço diferente, né? O meu esboço, às vezes, pessoal, eu tento fazer sempre ele, deixar os detalhes meio que acertado, assim, sabe? Tem gente que não gosta de fazer desse jeito, né? Gosta de fazer de um jeito mais, vamos dizer assim, mais... Como é que eu posso explicar? Deixar mais marcadinho, né? Eu gosto de fazer mais solto, tá? Mas daí vai de cada um, né, pessoal? Eu gosto mais de um esboço mais solto. Depois só vou pegando, acertando os detalhes do desenho mesmo, né? O legal também de ter referência no lado aí é que a gente pode ir trocando uma ideia sobre a referência, né? Se caso tiver alguma coisa errada, vocês podem me dar dicas aí também, né? Isso que é o bom. Mano, tu parece um personagem de Naruto. Eu? Ah, vai dizer que é o Itachi agora também. Só por causa das minhas marcas de expressões aqui. Já me chamaram de Itachi aí, né? Isso aqui é a idade, pessoal, tá? É a idade que deixa a gente assim, né? Salve, Davi Artes. Jogador Souza sem Flood, é isso aí. Faz desenho do Mitsuya de Tokyo Revengers qualquer dia desse. Beleza, Marcelo. Lembrando que hoje, às 18h, vai sair o vídeo aí do... da pintura, né? Do personagem que eu fiz do Tokyo Revengers hoje, não lembro o nome dele agora. Takemichi, eu acho que é. Acho que é Takemichi, eu acho. Não lembro agora, mas acho que é esse.
deixar mais ou menos assim, já de ontem. O draw da V Arts. Ah, beleza. Já fiz o Rinnegan do Sasuke e o Mangekyou Sharingan do Itachi. E ontem fiz o olho do Borushiki, cara. É, a playlist de olhos, né? Eu tenho que continuar fazendo, né? Tá dando muito bom, viu? O pessoal tá curtindo muito aí a playlist de olhos aí do canal, né? Quando eu criei a playlist de olhos do canal, eu achava que não ia dar muito certo, não, pessoal. Achei que o pessoal não ia curtir muito, não. Desenhar olhos, né? Somente os olhos, né, dos animes aí. E por enquanto tá dando certo, né? Por exemplo, tem muitas séries aqui no canal, pessoal, que hoje quase ninguém mais assiste, sabe? E nem Among Us, hoje em dia praticamente é zero a procura de Among Us aqui no canal. Tanto que eu nem tô fazendo vídeo de Among Us, né? Você podia desenhar o Ryu, por favor, o Ryu de Street Fighter. Ah, também posso, legal. Como é que é? Eu vou sair da tua live, mas já volto. Beleza, Kakashi? Tô doido pra ver o olho do Rengoku. Eu já fiz o Rengoku, já fiz, hein? Salve, salve, Joane. Josiane, eu acho que é, né? Joiane, eu acho que é esse o nome dela. Obrigado por se inscrever aí, viu? Viu o senhor no Kenin? Eu já fiz o olho do Rengoku, tá? É aquele que tem os olhos com... parece umas chamas, assim, né? Já fiz. Pensei em criar um canal de desenho. O que você acha? Cara... eu aconselho pra quem vai criar um canal de desenho, cara. Tem que ter muita vontade, tá? Muita vontade de fazer e gostar de desenhar, né? Na verdade, tudo na vida que tu for fazer hoje em dia, tu tem que ter vontade de fazer e gostar, né? Porque senão nem adianta criar, né? Fazer um pouquinho menor os olhos, eu acho que eu achei muito grande. Ou mais finos um pouquinho, né? Desenha uma capivara fofa com uma laranja na cabeça. Olha as ideias, né? Capivara fofa com uma laranja na cabeça. Da onde que tira tanta criatividade, né? Difícil de saber. Jogo, eu tô começando a postar vídeos ensinando a desenhar. Você tem Discord? Temos aqui na descrição, pessoal. Tem o Discord na descrição. Olha, eu já confesso pra vocês, já vou falando pra vocês que eu uso muito pouco Discord, tá? Mas tem Discord ali sim. Pessoal, tem uma comunidade bem legal no Discord, pessoal. Troca bastante ideia lá, né? Só que eu apareço muito pouco. Mas se quiser entrar ali pra pegar algumas dicas de desenho, também conversar com o pessoal do Discord aí... Na verdade, o Discord foi criado pelo Leão Mito, né? Há algum tempo aí já. E eu pouco entro no Discord, né? Mas eu vi que lá tem uma comunidade bem ativa, né? De pessoas lá que trocam ideia de desenho, sobre outras coisas também, de jogos também. É bem legal. Então, se tu gosta aí de trocar uma ideia com o pessoal sobre desenho, é legal entrar no Discord também. Tenta acompanhar você desenhando. Beleza. Tenta acompanhar e faz igual aí, pessoal. Você consegue fazer igual também, né? Ou faça do seu jeito mesmo também. Não tem problema, né? Tentar largar já as partes das fissuras aqui do rosto, ó. Tem que ter uma mancha aqui, né? Tem uma mancha aqui que eu não sei... Não, acho que é o tal de Jougan, não é Jougan? Eu acho que é isso. É uma marcaçãozinha no olho dele ali. Irineu, como assim? Você não sabe nem eu. É o Irineu. Jougan e Karma. Ah, beleza. Jogo, você já tem um curso de desenhos? Cara, não tenho ainda. E olha, você vai demorar pra sair um curso de desenho, hein? Você vai dar aula na internet? Falar aula de desenho? Cara, eu faço só os vídeos mesmo, né? Aula, mesmo assim. É que eu acho que aula, eu não tô assim, preparado pra fazer aula. E também não estou pronto pra criar um curso ainda, tá, pessoal? Porque eu gosto muito de desenhar, eu gosto muito de desenhar, mas eu sei muito pouco sobre desenho, né?
acho que eu deixo mais pros estudiosos aí, né, de desenho mesmo, né? Eu não me considero, tá, um profissional no desenho, né? Então como é que eu vou fazer algo de curso de desenho para vocês se eu não sou um profissional nisso, né? Mas é a minha opinião, né? Esse lápis da Maped, Black Peps, é muito bom. E isso mesmo, Black Peps da Maped. Acho que nem é o Black Peps, é o Black Peps sim. É ponta HB3. Pet e o Repete. Pet morreu, quem ficou no lugar dele. Essa aí é antiga, né? Essa é a antiga, o Repete. Aí vai ficar repetindo. Até infinitamente, né? Nescau, salve, salve, Nescau. Falando em Nescau, eu fiz o desenho do... Eu sei que o Nescau é o Nescau, né? Mas tem o Todd também aí que eu fiz o desenho dele, né? Todd da Katsuki, não foi? Que a gente fez aí numa live? Eu acho que foi, né? Fiz o teu amigo aí, o Todd. Ou inimigo, né? Vai saber, né? Mentira, jogo, você é profissa. Não, até entendo, pessoal, o ponto de vista de vocês. Se vocês gostarem do meu estilo de desenho, gostar da forma que eu explico pra vocês e tudo mais, sabe? Só que eu penso assim, né? Eu penso que eu acho que eu não tô pronto pra criar um curso ainda, entendeu? E aí, cara, eu tenho 33 anos, cara. 33. É o tiozinho dos desenhos, né? Faz uma geladeira quebrada, Aline Dias. Mais uma? Mais uma geladeira quebrada pra vocês aí, né? Quem lembra dessa história da geladeira quebrada aí, lembra, né? Quem não lembra, vai ter que procurar pra saber aí, hein? Salve, salve, David Gamer, ou Davi Gamer, eu acho, né? Salve, Viane Araújo! Tava sumida a Viane, hein? Fazia tempo que eu não vi aí. Desenho lindo, hein? Minha pressão. Tu tem cara de 26, ô Kakashi. Kakashi desenho, Kakashi Gamer. Esse cara, ele é demais, ele é sensacional. Kakashi Gamer é muito bonito, é muito lindo. Adorei ele já, de cara já adorei ele já. Ele disse que eu tenho 26 anos, pessoal. Cara de 26 anos. Esse homem me conquistou já, ó. Tá? Já me conquistou. Tá ficando bonito o desenho. Obrigado, João. Fala, Gabi Desenha. Manda um salve pro meu primo. Ele faz aniversário hoje. Fala o nome dele aí, então, Gabi. Vou mandar um salve especial aí pra ele, tá? Pode falar o nome dele aí. Eu lembro os bons tempos. Desenha o primeiro Hokage, é isso? Jogo, seu desenho tá muito lindo. Obrigado, Aline. Tamo junto, viu? Muito obrigado pelo carinho aí, tá? Mano, todo pessoal que vem lá do... Todos que vieram, né, através do Kaique Flex aí, sempre me receberam muito bem aqui no canal, né, sempre foram muito carinhosos comigo. Eu gosto muito disso. Acho muito legal isso, sabe? Eu sei que vieram... A maioria que vem pelo Kaique Flex fala da geladeira quebrada, né? Então eu acabo... Já conhecendo por esse trocadilho aí, né? É, viu? Aline veio do Kaique também. Poxa, Viviane, melhoras pra ti, viu? Melhoras, tá? Mas já vacinou, já tá vacinada, já? Gabriel, é esse o nome do meu primo, beleza? Gabriel, salve, salve, parceiro. Um beijo pra ti, feliz aniversário, tudo de bom, que tu conquistou os teus sonhos... Que tudo seja realizado na tua vida nesse ano de vida aí, que eu não sei a idade, tá? Mas seja muito feliz aí na sua vida e tenha um ótimo aniversário pra ti. Aproveite, viu? Aproveite que aniversário... Que a idade que tu tá fazendo só se faz uma vez na vida, tá? Eu posso ter certeza, né? A idade não se repete, né, pessoal? Infelizmente não se repete, né? Oi, quero desenhar bom... Não entendi o nome, mas beleza. Maloca Clip, salve, salve, parceiro. Tamo junto. Hoje ele fez 11 anos. 11 anos, cara. 11 anos. Nossa, que saudade dos meus 11 anos. Que saudade dos meus 11 anos, hein? Andar de pé descalço na rua, jogando bola, com a barriga cheia de vermes. Era assim que eu era nessa idade, pessoal.
Não sei o tempo de vocês agora, né? Mas na minha idade era pé descalço na rua jogando bola, né? Com a barriguinha gordinha de vermes. Diogo, desenha o Naruto com o corpo todo, por favor, mano. Tá bom, vou tentar fazer, né? Eu nunca fiz Naruto de corpo todo ainda, né? Nunca fiz. Não vacinou ainda? Tem que vacinar, hein? Tem que vacinar. Já fiz as duas doses já, pessoal. O jogo Kaique Flex é muito engraçado. Muito, muito engraçado. E careca agora tá mais engraçado ainda, né? 200 likes, será que a gente bate, pessoal? Como faço pra mandar meus desenhos do Sandy, o Leon? Posso mandar no Discord? Manda no Instagram, pessoal. Manda no Instagram. Geralmente, eu vejo... Quando vocês me marcam no Instagram, eu consigo ver, tá? Quando eu tinha 8 anos, eu fazia a mesma coisa. Tentar achar a criança. Então, olha pra trás. Não, não começa com isso aí, não. Não acho que ele me assustar aí, não, tá? Agora é dia, eu não vou ficar com medo, não, então. Salve, salve, Eber Melo. E aí, parceiro, beleza? Sempre que estou triste, eu vejo os vídeos dele e me alegro bastante. Ó, é verdade, pessoal. Kaique Flex é um ótimo comediante mesmo, né? Eu considero ele um comediante, né? É um cara que tem bastante, vamos dizer assim, qualidade nas piadas dele e tudo mais, né? A forma com que ele faz os vídeos é muito legal também, eu gosto. Só achei muito extremo, assim, sabe? Ele cortar o cabelo, né? Tal, raspar a cabeça assim, mas... Beleza. Fala comigo, fala, Gustavo. Qual o lápis de cor que você sugere pra quem tá começando? Cara, pra quem tá começando um desenho, sempre eu recomendo os lápis mais baratos, tá? Eu, por exemplo, faz 4 anos que eu comecei no desenho e ainda uso lápis barato, né? Eu uso os lápis da Maped, tá? Também da Super Soft, da Faber-Castell. São baratos, né? São lápis escolares, tá? E também uso os lápis da Tris, né? Isso também é uma marca boa e barata. Você é de onde? Ok, Leila, eu sou do Rio Grande do Sul. Salve, Cida Santos! Obrigado por se inscrever, Cida. Tamo junto, viu? Diogo, eu vou ter que sair, porque eu tenho que estudar, porque eu vou fazer a prova do colégio Polícia Militar. Ô, legal, cara, muito bom. Isso aí. Boa sorte pra ti na prova, viu? Marca tudo certo pra ti aí. Ó, o João é do Paraná. É próximo, né? Não é muito longe aqui de casa, não, né? Só aí, sei lá, uns 900 quilômetros. Manda um salve pra mim. Pra mim poder fazer uma intro, se puder, por favor. Maloca cliques? Maloca Clips, né? Cliques, né? Mandar um salve especial? Vou mandar um salve especial, então. Vamos lá, então? Pessoal, o Maloca Clips quer que eu mande um salve especial pra ele, pra ele fazer um clipe, pra botar uma intro no canal dele. Eu acho que é isso, né? Então, se todos vocês puderem aí colocar no chat aí, Maloca Clips, todo mundo repetir no chat aí, eu vou fazer uma entrada na intro, uma intro pra ele aí rapidinho. Vamos lá? Quem colabora aí com a ideia aí de fazer Maloca Clips, vamos botar aí. Vamos botar aí tudo junto? Deixa eu botar aqui a música de volta. Vamos lá então. Olha aí, pessoal. O pessoal tá junto, hein? Vamos lá então, ó. Salve, salve, Maloca Clip. Seja bem-vindo ao canal, cara. Seja bem-vindo mesmo, viu? Um abraço pra ti. Tamo junto. Um beijo. Pronto, é isso aí, pessoal. Tá aí o salve dado, né? Muito obrigado pelo carinho de todos aí, tá? Pode parar de escrever agora. Para de escrever. Podem parar. Deu. Tô brincando. Salve, Alessandra. Salve, salve. Gabriel Hatak também tá na área. Murilo Farias, Trancoso também. Salve, salve. É isso aí. Bora lá, então, pessoal, terminar esse desenho aqui. Quer dizer, nem comecei direito ainda, né? Agora eu não sei o que eu faço aqui, se eu coloco essa base do... Como é que fala mesmo aqui? Como aqui o olho dele não é preto, tá? O olho dele é preto, né? Só que tem uma parte de azul bem forte aqui. Eu acho que vou deixar pintar o preto depois. Daí eu consigo
Ah, eu não sabia que tinha acabado o teste, né? Não, agora chegou uma notificação no celular aqui. E até então eu achava que o Spotify ele era grátis, né? De graça. Mas não, o Spotify é pago. Chegou um aviso me dizendo que agora eu tenho que pagar, que passou meus 14 dias de teste. Mas eu nem sabia que tava em teste. Já não vou. Já vou desligar, já vou tirar já. Vou voltar pro YouTube mesmo. Pra ouvir as músicas, né? Tô me achando com o Spotify no celular aqui, né? Sabia que era pago. Não se esquece de depois fazer um vídeo mostrando como colorir os outros personagens de Edward, beleza, Gustavo? Pode esperar que eu vou fazer, tá? Sim, apareceu que é pago pra mim ali. Não, você deve ter colocado como teste o VIP, mo. Ah, tá. Tá bom. Então, vou continuar ouvindo aqui. Deixa eu ver. Apareceu o mim aqui, ó. Ah, não, agora foi. Ah, olha. Depois eu vou dar uma olhadinha depois, né? Jogo, eu sou de Pernambuco. Pernambuco é longe, hein? É muito longe. Jogo desenha o Rudeus, é isso? Quem é Rudeus? O VIP você vê sem propaganda. Não, não, não sou VIP, não. Coloquei com propaganda mesmo, né? Só tudo que eu puder poupar, que não precise pagar, tá legal, entendeu? Aí eu vou. Vejo com anúncio, problema nenhum. Salve, salve, é hora de história. Salve, salve, desculpa por ficar repetindo. Salve, jogador Souza, um abraço. Me manda um salve, ficaria muito feliz. Salve, Miguel Gomes da Silva, um beijo, parceiro. Tamo junto, viu? Um abração pra ti aí. Bom, vocês viram aqui no desenho que ele tem a marca ali do Karma, acho, da jogando. Lucas Oliveira, obrigado por se inscrever, Lucas. Lembrando que ele tem até a marca aqui na língua, né? Não tinha visto isso. Tá alguma coisa aqui. Caiu uma pedrinha aqui, ué, não tinha visto. Fazendo quem? Aqui no ladinho, ó, a referência aqui, ó. Eu acho que é o Boruto, né? Boruto Jougan, eu acho. Com Jougan e Karma, né? Eu acho que é isso. Santa Catarina. Então não é Pernambuco, né? Lugar de Pernambuco. Ah, mas se mudar. Ah, tá, entendi agora. Jogo eu faço esboço diferente. É, geralmente, pessoal, tem pessoas que fazem esboço diferente, né? Eu gosto do esboço mais solto, assim, tá? Se é certo ou errado, eu não sei, né, pessoal? Tem algumas coisas no desenho que falam que é errado, né? Só que, sei lá, eu não sei. Por exemplo, aqui é a orelha, ó. E eu vou fazer aqui na parte de cá.
Deixa eu ver esse tamanho, né? Eu sou de Piauí, na cidade de Teresina. Ó, beleza. É longe também, pra caramba. Quero falar um negócio pra você. Fala aí, Kakashi. Tamo junto, pode falar. Fala aí, vamos ver. S7 Poseidon, e aí, beleza? Salve, Pedro Rafael. Um abraço. Aí, parou de trovejar, vou ficar na live. Ih, tá ruim pra ir então. Melhor youtuber do mundo todo. Obrigado, Viviane. Obrigado. Esperando o Kakashi falar aí, que queria falar comigo aí. Jogo, ideia top pra ti. Desenha os personagens principais dos filmes de ação. Eles como começa por Django. Ah, o Django Livre. Posso fazer. Depois desenho o Top Criminal Verde do Free Fire. Eu nem conheço, posso até pesquisar depois. E aí, Diogo, mais mouse pela demora. Faz uma semana que não entro. Estou muito ocupado gravando e editando. Sem problema, Electros. Bom que tu veio hoje, tá? Obrigado por vir, né? Hora de história de Balneário Camboriú, mas moro em Americana, São Paulo. Ó, legal. É, Balneário é mais perto aqui, né? Diogo, a orelha está torta. Tá torta a orelha? Tá, né? Tá torta mesmo. Verdade, boa. Obrigado por avisar aí, viu? Não tinha nem me ligado nisso. Esperar o Kakashi falar ali que queria falar alguma coisa. Qual lápis de cor você sugere para quem tá começando? Já falei, né? Tem os lápis da Maped que eu sugiro. Eu recomendo, na verdade, né? Tem os lápis também da Tris e da Super Soft Faber-Castell. Obrigado, MK Coelho BR, obrigado, cara. Spike do like, Diogo, eu vou embora da live. Beleza, Spike, um abraço, viu? Volte sempre aí, cara. Bom, como sempre, eu calculei errado de novo aqui, não vou conseguir fazer todo o cabelo, né? Já é normal isso acontecer aqui, né? Desenhar o Freeza? Já fiz. Dragon Ball, já fiz vários personagens de Dragon Ball aí já, hein? O Freeza foi um deles. Quem escreveu? Black! Obrigado por escrever, Black. Tamo junto, viu? Seja bem-vindo aí ao canal. Ó, de novo não consegui ver todo o cabelo, tá vendo? Um pouquinho mais pra cá. Mora em Paracuru, Ceará, é isso? Nossa, nome difícil de falar, hein? Deixa eu um pouquinho menos pra cá. Menos assim, tá legal. Você mora em que cidade? Eu moro em Alvorada, pessoal. É próximo a Porto Alegre aqui, né? Desenhar Akatsuki. Diogo, eu quero falar com você rapidinho, Diogo. Pode falar, Kakashi. Manda aí. Esperei falar um tempo, tu não falou?
Jogo, hoje desenhei o L Shibe e o Sasori Shibe. Ficaram muito legais. Oh, legal, Miguel. Jogo, o que você acha de desenhar o Kaique Flex? Porque você desenhou o Cirilo. Seria uma boa ideia, seria uma boa ideia. Falei, carequinha, agora fica mais fácil, né? Careca fica mais fácil agora de desenhar também. Jogo te assistindo enquanto desenho. Oh, legal, Débora, que bom. Quem escreveu aí? Alexandre Oliveira, obrigado por escrever, parceiro. Seja bem-vindo aí, viu? Você pode desenhar ele amanhã? É, vamos tentar, né, pessoal? Não prometo nada, né? É porque tem bastante vídeo para fazer ainda. Mas assim que sair o desenho aí, eu te aviso, tá? Gabriel, como ele vai tirar o cara sendo que ele não tá na live? Como assim? O que que tá acontecendo ali já? Você pode desenhar o Boruto Sarada Mitsuki na live de amanhã? Cara, a live de amanhã vai continuar como essa daqui, eu acho, né? Pode ser mais desenhos aí, eu posso colocar uma votação, tá? Porque hoje em dia tá muito competitivo desenhar um desenho só. Então, hoje em dia eu coloco a votação aí, o pessoal escolhe, né? Porque às vezes eu escolho um desenho, o pessoal não quer aquele desenho, dá uma confusão. Então já coloca a votação no início. Quem chegar no início da live aí consegue votar no que quer aí, né? Quer ver aqui no canal de desenho, né? Acho que é mais ou menos isso o cabelo aí, hein? Vou botar um pouquinho mais para baixo essa parte de cá. Será que a gente chega a 200 likes, pessoal? Será que a gente chega a 200 likes aí, hein? Conto com a ajuda de vocês aí, beleza? Faz tempo que a gente chega a 200 likes numa live, hein? Faz tempo. É, ficou meio torto agora, né? Bom, deixa eu ver aqui. Eu acho que é isso aí. Vamos um pouquinho mais aqui ainda. Qual a folha que você está usando? Geralmente eu uso folha sulfite, tá? De gramatura 180 gramas. Estamos com 164 likes, pessoal. Falta apenas quanto? 28, 38 likes pra gente chegar aí. 36, né? Pra gente chegar a 38. Pra gente chegar à marca aí de 200 likes, beleza? Um pouquinho mais para cima aqui, eu acho. Tá, beleza. O esboço tá quase pronto já. Já estamos a 1 hora de live agora, vai dar 1 hora agora, né? Dá 1 hora de live agora, nesse exato momento aí, né?
Como assim? Só um minutinho, pessoal. Só vou tirar uma pessoinha daqui da live. Vou tirar uma pessoinha da live aqui e já tô voltando, pera aí. Deu. Acho que já deu já, né? Deixa eu ver. Beleza, vamos lá, vamos seguir. Fala, fala, FZN FPS. Pessoal, paciência aí, né, pessoal, para quem quer que eu responda os comentários, né, de verdade, tá? Não tem como eu conseguir responder todo mundo. Se eu desenhar e responder ao mesmo tempo, eu não consigo. Né? Ler os comentários e ao mesmo tempo, né? Não tem problema, Cauã, não tem problema, viu? Se eu ver que eu já tiro, né, pessoal? Quem vem na live pra encher o saco, eu já tiro já, né? Não adianta. Falou palavrão, eu já tiro. É a regra, né? Vocês verem aí, pode tirar também, tá? Quando você vai fazer os outros vídeos mostrando como colorir os outros personagens de Edward? Vai sair, tá? Vai sair. Não sei quando ainda, mas vai. Salve, João Vitor. Obrigado por se inscrever. Célia Silva também, obrigado por se inscrever. Desenhar Roblox. Posso fazer também Roblox, eu nunca fiz aqui no canal, na verdade, né? Ler essa piada, please, por favor. Já falei um milhão de vezes. O que é feito para andar, mas não anda? Rua. É. Verdade. É feito para andar, né? É feito para andar sobre ela, na verdade, né? Não é feita para andar, né? Mas é, entendi o nexo da piada, entendi. Jogo, qual a melhor merenda que já começa, que já começa na escola? Cara, na minha época de escola mesmo, assim, o que mais tinha de merenda, né? Tinha cachorro-quente, arroz de leite também, eu gostava bastante. E massa com salsicha, era bom. Eram as que eu mais gostava. Uma pergunta para você, de quais personagens de Friday Night Funkin' você mais gosta? Cara, eu confesso que Friday Night Funkin' eu não digo que eu não gosto de nenhum, né? Eu conheço muito pouco, eu nunca assisti nenhum jogo, né? Nunca assisti nenhuma gameplay desse Friday Night Funkin', né? Conheço só de desenhar eles mesmo, né? Bom, finalizei aqui, eu acho que eu vou fazer o arte final já, hein? Salve família Souza! Salve Célia Silva Félix também. Prédio, como assim? Como podemos confiar em você? Provas de que você é o verdadeiro. Ah, tá, entendi. Gabriel, tá falando Gabriel Hatake, né?
Salve, salve, dessa desenha, isso? Salve, salve. Desculpa, Diogo, vi sua live agora. Não tem problema, Alessandro. Bom que tu veio, viu? Uma na metade da live, praticamente, né? Vou tentar ainda finalizar isso aqui hoje e colorir ele, tá? Pelo menos a pele, né? Tá colorindo pelo menos a parte da pele aqui já. Deixar praticamente pronto. Já pensou em criar um outro canal para reagir a vídeos, jogar, responder perguntas? Cara, já pensei sim, tá? Só que eu acho que o trabalho seria em dobro também, né? Eu já levo bastante trabalho aqui já para fazer só, para produzir só conteúdo para esse canal, né? Eu acho que um outro canal seria trabalho em dobro, entendeu? Então eu prefiro focar em um canal só, né? E conseguir continuar gravando bastante vídeos para cá e para não do que ter dois, né? Mas a dica é boa, viu? A dica é boa. Nossa, tá ficando um desenho muito legal, Diogo. Obrigado. Você gosta de Pokémon? Cara, eu assistia Pokémon quando era bem novo, tá? As versões mais antigas, né? Esse de agora nem assisto, tá? Sei que tem um Pokémon novo agora aí, né? Tem um outro anime que é o Pokémon, né? Nova versão, na verdade. Salve, salve, Willzinho. Bem TV de milho, você já viu Avatar? Não, nunca assisti. Já desenhei no canal aqui, mas nunca assisti, né? O anime. Ah, tem a parte das manchinhas que eu não coloquei aqui também, ó. Você vai pintar em realismo? Não, pessoal, pintar normal mesmo, né? Se normal já sofro pra pintar, imagina realista. Aí é complicado, né? Vi a mensagem do Uriel. Diogo Bani, a Gabi só de zoeira. Não, não. A Gabi é nossa moderadora aí, né? É mais fácil a Gabi te banir aí, viu? Fica esperto aí, fica esperto aí. Ela tem o poder aí de banir, hein? Ela é a Kawane, então fica esperto. Esse comentário que tu fez aí não é um bom comentário, hein? Assistiu Attack on Titan? E sim, o que achou? Também nunca, pessoal, a maioria dos animes que vocês vão me falar aí, eu nunca assisti, tá? Pra ter ideia, pessoal, uns animes que eu mais assisti foi Dragon Ball Z. E na época que lançava mesmo os episódios ainda, né? Então faz muito tempo que eu não vejo anime.
Eu tenho que voltar a ver, na verdade, mas faz tempo falando isso e não volto, né? Lembra aquele vídeo do Corvo Robô? Nossa, faz muito tempo aquele vídeo, mas eu lembro. Vamos ver quem mais. Assista Demon Slayer quando puder, então super, eu tô super recomendo. Demon Slayer é um anime que eu tenho vontade de ver, de verdade mesmo. Falam muito bem nesse anime, né? Tem o Demon Slayer, pra te ter noção, eu comecei a assistir o anime One Piece, né? Assisti o primeiro episódio só e não consegui assistir mais. Gostei bastante, tá, do primeiro episódio, né? Mas não consegui assistir mais, não tive mais tempo de assistir. Assista Tokyo Revengers também. Tokyo Revengers, é, falam também que é legal, né? Não sei se Tokyo Revengers é mais novo, Tokyo Revengers, né? Se ele é mais antigo ou mais novo aí. Dos animes de agora, ele é mais atual, eu acho, né? Tokyo Revengers foi em 2017, eu acho. Ah, então não é muito novo, não. Bom, estão falando também de Dragon Ball Z, né? Que é de, sei lá, anos 90? Acho que é anos 90, né? Dragon Ball Z. Não, não, anos 2000, né? 90, não. Sabe aquele cara que você respondeu? Tinha um comentário assim, muito top, 100, 100. Tá, acho que eu lembro. Faz muito tempo isso, né? Eu acho que eu lembro, sim. Ó, tá quase finalizado todo já. Era você? Perdi o esboço, Samuel Vieira. Samuel Vieiras. Mas tá aí, pessoal. Lembrando que vai ficar salva depois a live aí, tá? Quem quiser assistir depois, né? Vai ficar salva a live. Pode desenhar o Baji Keizuki. Cara, quase que eu desenhei o Baji hoje. Quase, quase. Vai sair talvez amanhã ou depois de amanhã, tá? Eu tô querendo dar uma retomada aí na playlist de desenhos do Tokyo Revengers, né? Então eu comecei hoje aí com o Takemichi, né? Acho que é Takemichi o nome dele, eu acho. Não lembro agora.
E vou continuar amanhã também com esse desenho aí do Badi, né? O Badi, acho que é Badi. Ó, pessoal, tá quase tá bem finalizado o desenho já, hein? Vou colocar mais algumas camadas aqui, ó. É, entre a referência e o desenho não tá tão parecido assim, né? Vou desenhar o Badi, sim, vou desenhar. Vai sair essa semana ainda, tá? Não sei se é amanhã ou depois de amanhã, né? Mandar as fotos dos desenhos que eu fiz lá no meu tab. Você pode mandar, me marca no Insta que é mais fácil. Então, vou limpar no banheiro. Vou pegar mais um pouquinho de suco também, tá? E já volto, beleza? Só um minutinho que eu já volto aí, ok? Voltei, pessoal. Voltei. Cheguei tarde, não. Chegou cedo ainda. Na metade, né? Tem mais um tempinho de live. Não sei que hora é agora. Agora é 20 para 5. Vamos até as 5 horas, eu acho. Finalizar aqui. Já finalizei a canetinha, né? Vou passar agora só a borracha. Bom, pessoal, falta 3 likes para chegar a 200 aí, hein? 3 likes, hein? Faz o Goku, por favor. Ah, o Goku...
Tem que fazer, na verdade, né? Já fiz em algumas lives aqui, na verdade. Acho que eu vou colorir só a pele hoje, pessoal. E amanhã a gente continua o desenho daí. Com o restante dele, tá? Pra finalizar ele todo, né? Mais uma piada. Por que o sol ofereceu comida para a lua e ela não aceitou? Ela tava cheia, tá? Ela tava cheia, ok. Não, o Itachi com a roupa do Goku. Ah, o Itachi com a roupa do Goku. É diferente, né? Posso fazer. Você esqueceu de fazer o olho esquerdo. Não, é assim mesmo. O olho esquerdo eu vou colorir depois com um azulzinho aqui. Quer ver, ó? Vou pegar o lápis pra vocês daqui. Vou colorir o olho já antes, pra vocês verem, ó. Cadê o lápis preto? Tá aqui. Salve, Julie! Salve, Thierry Silva também. Ó, vim com o lápis azul primeiro. Ó, Diogo, uma piada que é um pontinho vermelho num castelo. Pimenta do reino. Estão bem piadistas hoje, né? Eu consigo fazer o mesmo efeito, tá? Do olho. Tentar fazer o mesmo efeito aqui, né? Vamos ver quem mais. Batman e o Batmin. Batman morreu. Quem ficou no lugar dele? Essa é velha. É bem antiga essa daí. Salve Jefferson, um abraço. Ao contrário de papelada. A vestida. Salve, Milena Farias. Um abraço. Tchau, mundo da Keila. Um beijo, viu? Volte sempre aí, tá? Você grava com o quê, Joe? Com o celular ou com a câmera mesmo? Olha, eu uso duas câmeras, tá? Duas webcams. Uma está aqui em cima, ó. Aqui, ó. Uma está aqui, que eu uso pro desenho, né? E a outra está aqui na minha frente, tá? Que eu uso pro meu rosto, né? Tem um vídeo do canal aí que eu mostro as webcams, tá? Eu mostro já que comprei elas também, né? Dá uma olhadinha. Bem baratinha. Elas são Xinglings, né? São câmeras chinesas, tá? Aí tende a ser mais barato, né?
Opa, obrigado, cara. Obrigado, DKFF. Superchat cifrão 0.28. Valeu, parceiro. Tamo junto. Olha, mais ou menos assim, tá? Não sei se consegui dar o mesmo efeito do olho aqui, né? Mas acho que é isso aí, pessoal. Ó. Ficou legal até, né? Até curti. Sou antigo, meu maior sonho é ser um youtuber igual a você. Oi, Uzini. Cara, trabalhando, tá? Continua trabalhando aí, faz teus vídeos, né? Não sei o que que tu gosta de fazer de vídeos para o YouTube também aí. Mas não desiste não, viu? Dá certo sim. Eu estou há 4 anos na batalha aí, né? E agora é que tô começando a vencer a guerra aí, tá? É uma batalha longa, né? Salve, Wayne. Chegou muito tarde. É, chegou no finalzinho já, Wayne. Vamos ficar aí mais uns 15 minutinhos ainda de live. Pintar a pele dele aqui só. E depois já vou encerrar, tá? Salve, Caio Felipe. Faz a galinha pintadinha da Katsuki. Boa, boa ideia. Dá pra fazer sim. Salve, Deck Mobile. Gonçalo, sabe qual é o estado que solta Hadouken? O Rio de Janeiro. Boa. Essa foi boa. Salve, salve, Ricardo Nogueira. Milene Farias. Salve, salve. Tem mais Davi Manuel também. Salve, salve. Vou começar a colorir a pele aqui então. Salve pro Jefferson também. Diogo, você tem filhos? Tenho filho sim. Tenho um filho de 14 anos, né? O Matheus. Pra quem não conhece, o Matheus também tem um canal, tá, pessoal? Tá na descrição aqui da live, tem o canal dele também. Dá uma olhadinha ali. Diogo, vou ter que sair daqui. Beleza, Débora, um abraço, viu? Volte sempre aí também, tá? Não quer ficar até o final aí? Tamo acabando já a live. Quase acabando, né? Ah, vamos ver quem mais, ó. O que a garrafa diz pra água? Tô cheia de você. Escuta essa, sabe qual tubarão que você gosta de comer? Que gosta de comer pregos? Tubarão martelo. É. Eu sou o Kakashi Gamer 2010, meu celular descarregou. Beleza. Uma piada, um homem tava vendendo laranja e um cara falou, é doce? E o cara falou, não, é laranja. Tá, entendi. É uma boa, essa eu gostei. É doce? Não, é laranja. Tu tens irmãos? Sim, tenho 3 irmãos, né? Pelo que o lápis disse para o papel, você vive me desapontando. Ah, não, isso aí seria pro apontador, né? Aí tu errou. Já tinha acabado de chegar e já ia sair, ok. Beleza. Jenny Bukizumaki, salve, salve também. Tinha 2 caminhões no céu, um caiu porque o outro continuou voando. Porque o outro era um caminhão pipa. Ah, beleza. O pessoal tá hoje animado com as piadas aí, né?
É só piada boa. Tá ficando top. Obrigado, Arnaldinho. Tamo junto, viu? Muito obrigado. Eu vou fazer a pele dele aqui do rosto. E já vou finalizar a live daqui a pouquinho, tá? Estamos aí com 1h30 de live, né? Me dá um salve, salve jogando com o Gabriel. Um abraço. Jogo, tira a CAD, moderadora. É só de zoas, por favor, mano. Nunca te pedi nada. Não, a Cauane vai ficar de moderadora. Cauane é moderadora antiga aí do canal, né? Teve sorteio de moderador? Hoje não. Salve, salve, Zeca Tum. Chegou tarde hoje, Zeca. Chegou no finalzinho, na verdade, né? Só finalizando aqui a pintura, na verdade, do rosto dele. Já vou encerrar a live daqui a pouco. Porque o macaco prego tem medo da água, porque ele tem medo de tubarão martelo, tá? Entendi. Você acha que o gato pode saltar mais alto do que um prédio de 3 andares? Sim, porque prédios não saltam. É, faz sentido. Camila Dias Souza, salve, salve. Vou no finalzinho aqui já, da parte da pintura do rosto, né? Tá friozinho hoje aqui, gostosinho para desenhar. É, hoje tá fresquinho aqui também, não tá muito calor, né? Nessa época do ano aqui, geralmente não é tão calor, né? Nós estamos chegando, estamos na primavera, né? Primavera aqui é bom. Agora o inverno aqui é rigoroso, cara. O inverno aqui é tenso. Likes, hein, pessoal? Muito obrigado pelo like de vocês aí, pelo carinho, viu? Muito obrigado mesmo.
Ó, finalizamos aqui, vamos dizer, a parte da pele. Eu vou deixar para fazer a parte das marcas depois aqui. E a parte do olho eu vou fazer agora até, mas... A parte aqui da pele, depois eu vou deixar para depois, tá? A live de amanhã, na verdade, né? Ó, vai ficar mais ou menos assim, pessoal, tá? Então é isso aí, vou encerrando a live por aqui. Espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Não esquece, se você gostou, já deixa o like aqui embaixo, seu like é importante, né? Não esquece disso. Se inscreve no canal para não perder a live de amanhã, tá? Porque senão o YouTube não notifica vocês aí, né? Amanhã, então, a partir... Bom, amanhã de tarde, tá? Amanhã de tarde vai ter live, não sei o horário certo, mas vai ter, tá bom? Forte abraço a todos vocês, muito obrigado pelo carinho e até a próxima live, beleza? Um abração, um beijo, fiquem com Deus, boa tarde, fui!